Nomeação, adulto preta pluma. Aê, bora, Ailu! Hamilton, Noelson e Gilberto, comparecer na premiação. Adulto preta super pesado, premiação. A Fran de Souza, Felipe Marcos, Robson da Silva e Fábio Russo. Passe marrom absoluto, Marco Turner da Brasa, área de aquecimento, última chamada, Marco Turner da Brasa, área de aquecimento. Comparecer à área de compra.